querida mãezinha do céu, rainha e mensageira da paz, muito obrigado por mais uma aparição da senhora no meio de nós, repleta de amor, repleta de misericórdia, de bondade. Obrigado, mãe, por nos incentivar, nos esforçar, por assim dizer, sempre a uma maior santidade, a uma maior busca da perfeição. Obrigado por sempre nos estimular, nos emular a sermos melhores, a procurarmos vencer o nosso eu, vencer a nossa vontade corrompida, vencer as nossas faltas e buscarmos sempre mais a santidade, buscarmos sempre mais um amor maior, buscar sempre mais a vossa chama de amor, para que nós possamos ser os santos, os gigantes no amor, na santidade que a senhora veio buscar, procurar aqui. Obrigado, mãe, por sempre nos levar mais longe, sempre nos levar adiante e sempre nos impulsionar a buscar aquele amor em pura transformação, aquele amor filial que Deus deseja de nós, que a senhora deseja de nós, o amor verdadeiro que nos transforma verdadeiramente em reflexos vivos de Deus que é amor, da senhora que é amor. Obrigado, mãe, por nos ensinar mais uma vez o valor do sacrifício, do sofrimento aceito e oferecido com amor pela salvação das almas, pela salvação da humanidade. Obrigado, mãe, por mais uma vez nos ensinar que o sofrimento não é um mal em si e que quando nós o aceitamos com fé e o oferecemos com amor a Deus, levando-o com paciência, com amor, esse sofrimento se torna um grande poder sobrenatural, místico, que nas mãos da senhora se transformará na graça transformadora, na graça salvadora para tantas e tantas almas que necessitam. Obrigado, mãe, por nos lembrar de novo o valor da comunhão dos santos, através da qual os sofrimentos, pelos sacrifícios de um, pelos sofrimentos de um, muitos outros irmãos lucram e são beneficiados. Obrigado por nos lembrar, mãe, essa comunhão dos santos que nos mostra, nos ensina, nos prova que Deus é amor. Ele fez assim para que os seus filhinhos que estão longe dele e que estão presos no pecado e não podem se libertar mais por si mesmos, possam receber a ajuda dos outros irmãos que com suas orações e seus sacrifícios podem alcançar para eles a graça da libertação, a graça da salvação. Obrigado, mãe, por nos ensinar de novo o valor das obras boas e santas feitas por amor a Deus, feitas por amor à senhora. Ao revelar que ontem, enquanto eu fazia o Rosário 343, o meu pai Carlos Tadeu recebeu 343 bênçãos, graças do Sagrado Coração de Jesus e da senhora, isso nos ensina o valor das boas obras, o valor de fazer coisas boas, obras santas, para a honra e glória de Deus, para a honra e glória da senhora e também pela salvação das almas dos irmãos. E que nenhum serviço prestado a Deus, prestado à senhora, fica sem recompensa, seja nesta vida, seja na outra. Obrigado, mãe, por nos ensinar mais uma vez o quanto as obras boas, feitas com boa intenção, reta intenção, intenção pura de agradar a Deus, de agradar a senhora, de salvar almas, tem méritos, méritos muito grandes diante de Deus. E esses méritos aplicados por uma alma
que amamos, aplicados às almas que necessitam, alcançam para elas muitas e muitas graças. Obrigado também, Mãe, por ter nos ensinado o valor, o poder que tem as obras boas para afastar os castigos, ao revelar que quando eu gravei, quando eu fiz o Rosário 242, há muitos anos atrás, e ofereci à Senhora, pela salvação da humanidade, um grande castigo que deveria cair sobre a Itália, foi afastado e a Itália foi salva. A Itália catolicíssima é o país campeão de presença em Medjugorje, de presença nos santuários marianos, em Fátima, em Lourdes, em La Salette. A Itália campeã de santuários dentro dela mesma, e a presença é esmagadora. Mas há muita gente na Itália que ainda está longe do Senhor, que ainda está longe da Senhora. Muitos jovens que estão perdidos pelo mundo, vagando nas drogas, nos vícios, na impureza. E isso tudo clama castigos da justiça divina. E o Rosário 242 afastou esses castigos da minha querida e amada Itália. Obrigado, Mãezinha do Céu. Obrigado por nos ensinar que nenhuma obra feita por amor à Senhora, feita com a reta intenção, a pura intenção de agradar à Senhora, nenhuma fica sem recompensa, nenhuma fica sem ter seus méritos. E esses méritos, aplicados pela salvação das almas, salva até países, nações inteiras. Obrigado, Mãe, por revelar que o valor do sofrimento, da doença, aceita, oferecida com amor, afasta muitos castigos, salva muitas almas, como a Senhora revelou que a minha dor de cabeça dessa noite passada salvou tantas milhares de almas, mais de 400 mil almas, levando algumas, inclusive, diretamente para o paraíso. Obrigado, Mãe, obrigado. Obrigado por nos ensinar que verdadeiramente tudo que se faz por amor a Deus, seja oração, seja sacrifício, seja sofrimento aceito e oferecido, nunca fica sem recompensa, nunca fica sem ajudar ou salvar alguém. Obrigado também, Mãe, por nos ensinar o modo perfeito de como devemos agir com a Senhora, de como devemos amar a Senhora, corresponder à graça da Senhora de todo o nosso coração, para que a Senhora não se desgoste de nós, não se canse de nós e não nos abandone, indo oferecer as vossas graças para outras almas melhores que nós, que querem essas graças. Livrai-nos, Mãe, da tibieza. Livrai-nos, Mãe, da preguiça, da má vontade no serviço da Senhora. Livrai-nos da má vontade, da preguiça na oração, das pequenas mentiras para a Senhora. Ou seja, quando prometemos que vamos fazer as coisas com amor, mas não fazemos para a Senhora. Quando prometemos que vamos rezar com amor e rezamos com tibieza. Quando prometemos que vamos trabalhar para a Senhora com amor e fazemos tudo de qualquer jeito, tudo com má vontade, tudo fazendo o mínimo do mínimo possível. Tudo por preguiça, por má vontade, por comodismo, por autocomplacência. Obrigado, Mãe, por nos ensinar que tudo isso faz a Senhora se desgostar de nós e procurar outras almas que têm amor verdadeiro pela Senhora, para dar a eles as vossas, para dar essas almas as vossas graças e fazer com elas o vosso plano de amor acontecer. Livrai-nos, Mãe, livrai-nos de todos os nossos defeitos, de todas as nossas faltas,
que possam fazer a Senhora se desgostar de nós, se cansar de nós, que podem fazer inclusive também até os vossos videntes se cansarem de nós. Obrigado por nos ensinar como devemos também nos comportar com eles, como devemos nos relacionar com eles, não cansá-los, não desanimá-los com a nossa má vontade, com a nossa preguiça, com a nossa tibieza, com a nossa falta de amor, não cansá-los, não fazê-los sofrer com a nossa falsidade, compreender também que eles são seres humanos que precisam tanto de carinho, tanto de amor, de apoio, de compreensão, amizade sincera, como qualquer ser humano precisa. E não tratarmos os videntes como pessoas que têm obrigação de rezar por nós, de nos atender, de nos ajudar nos nossos apuros, nos nossos problemas, e depois que a gente resolve os problemas, joga seus videntes fora de lado, como um traste qualquer, como um objeto descartável. Livrai-nos, Mãe, de tratar os vossos videntes assim, ou tratar os vossos videntes simplesmente daquela maneira. Ele é o vidente de Nossa Senhora, eu rezo com ele, eu escuto a mensagem de Nossa Senhora que ele transmite, mas depois eu só penso em mim e os videntes que se danem. Não quero saber se comem, se não comem, se sentem dor, se não sentem, se sentem solidão, se não sentem, se tem problemas, se não tem, se choram, se se sentem sozinhos, se não tem amigos, se não tem ninguém para conversar, para ser um ombro amigo, para ser um apoio, para ser um colo de amor para eles. Não quero saber. Livrai-nos, Mãe, de sermos esses falsos amigos, e dai-nos a graça de compreender que eles têm as mesmas necessidades que todos têm, de amar e serem amados. E ajudai-nos, Mãe, a ser para eles verdadeiramente amor, chamas de amor, porque é isso que eles precisam, de amor, amor verdadeiro, amor sincero, amor que faz com que eles sintam que vale a pena tudo o que eles estão fazendo pela salvação de todos nós, pela salvação da humanidade. Que vale a pena tudo que eles, todos os sacrifícios que eles fizeram, todas as renúncias que eles tiveram que fazer aos sonhos deles, aos planos deles, ao sossego que eles poderiam ter, a vida calma, pacífica que eles poderiam ter, sem calúnias, sem perseguições, sem injustiças, sem compreensões, sem difamações, sem dor, sem sofrimento. Ajudai-nos, Mãe, a sermos chamas de amor, que os amem de forma que eles sintam que vale a pena todos os, que valeu a pena todos os sacrifícios que eles fizeram pela nossa salvação, todas as dores, todas as cruzes que eles aguentaram para salvar as nossas almas. Ajudai-nos, Mãe, a fazer, a amá-los de forma que eles sintam que tudo valeu a pena, tudo que eles sofreram valeu a pena, porque nós somos o fruto bom dos seus sacrifícios, dos seus esforços, dos seus sofrimentos, das suas obras, das suas dores. Ajudai-nos, Mãe, a dar alegria para os vossos videntes, a dar contentamento, satisfação para eles, e fazer eles sentirem que valeu a pena tudo que eles passaram, tudo que eles sofreram pela Senhora e também pela nossa salvação, que não foi em vão. Para que assim, Mãe, verdadeiramente
eles possam ser muito felizes, já que na terra e também no céu, e que nós verdadeiramente possamos ter um amor por eles, verdadeiro, sincero, como era o de Jônatas por Davi, que eram duas almas que tinham um amor tão grande um pelo outro, que na verdade pareciam mais uma só alma vivendo em dois corpos. Ó Mãe, fazei de nós essas chamas de amor para dar aos vossos videntes o amor, a compreensão, o carinho que eles precisam para ter forças para levar a missão deles, difícil, pesada, árdua, até o fim. E assim, todos juntos, possamos chegar ao triunfo do vosso coração imaculado. E ensinai-nos, Mãe, a viver como escolhidos, escolhidos da Senhora, e a nunca desgostar a Senhora com a nossa má vontade, com a nossa preguiça, com a nossa falta de amor, com a nossa tibieza, com o nosso egoísmo, que nos faz pensar só em nós, só na nossa vontade, só no nosso querer, fazendo sofrer a Senhora, fazendo sofrer os videntes da Senhora. Ajudai-nos a viver como escolhidos, com o nosso olhar voltado só para o céu, só para a Senhora, que é o nosso sol brilhante de santidade, de amor, de perfeição, de beleza, que aniquila toda treva de mal, toda treva de pecado, toda treva de Satanás, toda treva de erro da nossa vida. E assim, com o nosso olhar fixo na Senhora, sigamos em frente até o céu, para lá dar-vos graças por toda a eternidade. Amém. Muito bem, e agora vamos fazer o sorteio das nossas rifas para liberar vocês, porque eu também já estou cansado, estou com meio de compressão, mas ainda assim minha perna esquerda principalmente tá me incomodando, já estava durante o filme, e estou muito cansado também porque não dormi praticamente nada, trabalhei até meia-noite e pouco. Depois fui ainda fazer algumas coisas, fui dormir tarde, uma hora da manhã, duas e pouco já começou a dor de cabeça, foi até às seis, daí já logo acordei, né, não dormi mais, quer dizer, nem dormi, né, cochilei depois que a dor de cabeça passou seis e pouco, cochilei um pouco, sete e pouco acordei, não dormi nada. Aliás, durante o cenáculo aqui, né, eu estava me sentindo muito cansado, estava com dor de cabeça, né? Tive que tomar remédio para dor, né? Hoje para aguentar aqui. E até durante o intervalo, né? Meu pai queria falar comigo, não consegui porque eu tomei um Doril para dor de cabeça. Aí o Doril me deu sono, eu cochilei um pouco na hora do intervalo. Quando acordei já era hora de voltar, passou da hora de falar com ele. Desculpa, viu, paizão? Foi por isso. Mas se Deus quiser,
amanhã dá para a gente conversar um pouquinho. Acho que já faz umas 2 semanas que eu não falo com ele, né? Ele liga todo dia, mas nunca dá. Ou eu estou no banco, ou eu estou no contador, ou eu estou gravando, ou eu estou fazendo alguma outra coisa que não consigo falar com ele, né? Mas amanhã, se Deus quiser, vai dar. A gente vai falar bastante sobre Nossa Senhora e sobre a vinda, né, também do Senhor aqui em dezembro, que com certeza vai ser muito boa, né? Só que antes da nossa rifa, que eu gostaria de falar também, né? Muita gente pode talvez achar assim estranho Nossa Senhora falar, né? Ah, se a alma, né, não corresponde às minhas graças, eu começo, né, a me desgostar dela e abandono ela e vou dar as minhas graças a outra pessoa. Alguém pode achar assim que talvez isso não seja assim um pouco duro, né, de ouvir da parte de Nossa Senhora. Mas Jesus falava a mesma coisa para Santa Faustina. Não tem novidade nenhuma nisso. Se alguém leu o diário de Santa Faustina, vai ver lá Jesus falando para ela, né, que ele oferece a graça dele a muitas almas. Se a alma corresponde à graça, muito bem, aí ele vai dando cada vez mais graças. Se a alma corresponde a 2 graças, então ele dá 4. Se a alma corresponde às 4 graças, ele dá 8. Se a alma é fiel àquelas 8 graças, ele dá 16. Por aí vai. Agora, se a alma não corresponde já à primeira graça, ele já começa a se desgostar da alma. E chega ao ponto até de realmente abandoná-la, né? E procurar outra alma que dá valor às suas graças, né? Nesse ponto, vem aqui um exemplo à minha cabeça que pode ajudar você a entender melhor, né? Por exemplo, um pai, ele dá um presente para o filho. Por exemplo, dá, deixa eu ver o quê, dá um patins. Se o filho agradece aquele patinho, né, é grato ao pai por aquilo que ganhou dele, o pai fica feliz, fica satisfeito, e aí ele sente vontade de dar uma bicicleta para o filho. Ele compra a bicicleta e dá. Se o filho, né, é grato ao pai pela bicicleta, né, corresponde também ao amor do pai, não por causa da bicicleta, mas pela gratidão, né, pelo amor que o pai manifestou a ele. Então o pai se sente, sei lá, animado a dar pro filho uma moto. E se o filho é grato ao pai por aquela moto, né, corresponde ao amor do pai, continua, se esforça para ser um filho obediente ao pai, amoroso com o pai cresce no seu amor pelo filho, que às vezes chega ao ponto até de dar um carro pro filho. Com o pai da terra não é assim que acontece? Né? Quer dizer, para vocês não era assim que acontecia, que o meu só me dava cacetada, né? Quando eu ia defender minha mãe, eu levava também, né? Nunca ganhei nada dele, nada. Mas com vocês não era assim, com o pai de vocês? Então, Deus é a mesma coisa. Ele te dá um talento, te dá uma graça. Se você corresponde ao mesmo tempo também, multiplica aquele talento. E se você, né, se esforça para ser um filho mais fiel, mais amoroso a ele, ele, o amor dele por você cresce, vendo a sua gratidão, e ele depois te dá 2 talentos. E aí, se você se esforça para ser um filho melhor, para corresponder ao amor desse pai que te deu 2 talentos, o amor dele também cresce por você, e depois ele acaba te dando 10 talentos. Então é mais ou menos assim que funciona, né? Deus, ninguém pensa assim que Deus, que ele é bobo e que a gente engana ele, que tipo assim, a gente finge, né, que corresponde às graças, finge, né, que está se esforçando para ser um filho melhor, mas não está, e que Deus vai continuar, entendeu? Ali, esperando a nossa resposta para sempre. Isso não vai acontecer. Vocês vejam que Nossa Senhora apareceu em Fátima e disse que se o povo, né, obedecesse suas mensagens, né,
que Deus mandaria paz ao mundo, né? E as nações seriam salvas. Se não, viria uma outra e pior guerra que a Primeira Guerra Mundial. Viria uma segunda guerra, muito pior que a primeira. A Rússia espalharia seus erros pelo mundo, comunismo, socialismo, e várias nações seriam aniquiladas. Deus esperou até 1939. Como as pessoas não fizeram caso, né, da salvação que ele oferecia, das graças que ele oferecia através de Nossa Senhora, né, em Fátima, o que que aconteceu? Ele abandonou os homens, então, entendeu? À sua mercê. E aí o que que aconteceu? Guerra, com mais de 100 milhões de mortos. É isso que acontece quando Deus abandona o ser humano. É só morte, tragédia, dor, sofrimento e destruição. Ao nível pessoal, familiar, nacional e mundial. Então, isso prova que Deus não fica esperando para sempre, por toda a eternidade, você se decidir, você corresponder. Ele espera um tempo. Quando ele percebe que você realmente não quer compromisso sério de amor com ele, e que está sendo inútil tudo que ele faz por você, sinto muito, mas ele tem um plano de salvação para a humanidade. Ele tem uma humanidade inteira a salvar. Ele tem que salvar seus outros filhos, e ele não vai agora deixar os outros filhos dele se perderem porque você não quer dar seu sim a ele e não quer ajudar ele a salvar a humanidade, a salvar as almas. Então ele vai procurar quem queira o seu amor, quem queira fazer sua vontade, a vontade dele, quem queira corresponder ao seu plano de amor, né? Para terminar, que eu já estou cansado, um vidente, e isso ele falou para mim pessoalmente, né, que Nossa Senhora tinha aparecido para ele na cidade dele e tinha mandado ele subir num monte e anunciar as mensagens dela para o povo. Ele disse que não ia. Nossa Senhora insistiu, e por fim ele falou que não ia. O que que Nossa Senhora falou? Então tá bom, já que você não quer me obedecer, então eu vou retirar as graças que eu ia dar a você e o plano de salvação que eu ia fazer com você. Eu não vou fazer mais, e eu vou aparecer para um jovem lá em Jacareí. Ele é de outro estado, bem longe daqui. Vou aparecer lá em Jacareí para um outro jovem, vou mandar ele subir no monte, anunciar minhas mensagens, e esse vai me obedecer, e com ele eu vou fazer o plano de salvação que eu poderia fazer com você, mas não vou fazer porque você não quis. Você estragou tudo. Tá vendo? E foi isso que aconteceu. Meses depois, Nossa Senhora começou a aparecer aqui em Jacareí. Aí quando ele soube dessa aparição aqui, ele falou: ah, é o jovem que ela falou que ela ia aparecer para ele, e esse ia obedecer. E com ele, ela ia fazer o plano que não fez comigo, porque eu não quis. Ele mesmo assumiu na minha frente que ele estragou tudo, que ele não quis. Ele mesmo me contou, com a boca dele. Então isso mostra, né, como Nossa Senhora faz quando a gente não quer obedecer, não quer fazer o plano dela. Então o que ela faz? Dá licença, vou procurar outra alma que vai querer. Lamento muito, você foi escolhido, eu te escolhi mesmo, eu queria transformar você num grande santo, eu queria fazer coisas maravilhosas, né, através de você, na vida dos meus filhos, na sua vida, mas como você não quer, tchau, dá licença, eu tenho mais filhos para salvar. O meu plano não pode parar e não vai parar. Então é assim. Então vamos tomar cuidado, porque às vezes a gente pensa assim: ah, Nossa Senhora, é só amor, é só bondade, é só misericórdia, ai, né, ela vai me esperar para sempre. Vai não, ela vai esperar até um certo tempo. Quando ela perceber que você realmente não está afim, ela também vai virar a página
e ela vai procurar outra pessoa que queira a graça e o plano de amor dela no seu lugar. Ela cansa, né? E os videntes também cansam. Olha, eu sou vidente, mas eu também sempre pedi para Nossa Senhora que me desse a graça de, quando eu me aproximasse de outros videntes, que nunca fosse para cansá-los, que nunca fosse para desanimá-los, que nunca fosse para fazê-los sofrer. Eu falava para Nossa Senhora: eu quero muito conhecer os outros videntes, quero muito conhecer os outros videntes, quero muito conhecer os outros locais das aparições. Aí Nossa Senhora falou: você quer mesmo? Eu disse: quero. Ela disse: então muito bem, eu vou te dar essa graça. Só que eu sempre falei para Nossa Senhora: quero para ajudá-los, para fazer eles sofrerem, não. Se for para eu fazer eles sofrer, eu prefiro não me aproximar deles, porque eu sei que eu vou fazer um pecado mortal ao desanimá-los, e eu vou pagar, vou ser o culpado pelo desânimo dessas almas escolhidas, por ter cansado eles, fazendo mal para eles. E vou ser culpado também das almas que iriam ser salvas através deles e não irão, porque eles vão desanimar. Então, se for para eu fazer eles desanimarem, se for para eu fazer eles cansarem, se for para eu fazer eles sofrerem, não quero me aproximar deles. Eu quero me aproximar para amar, para ajudar, para respeitar, para compreender, para ser um ombro amigo, para ser uma mão forte que ajuda eles a carregar a cruz, ombro a ombro. É isso que eu quero ser. Sempre falei isso para Nossa Senhora. Por isso que em todos os lugares de aparições que eu fui, de outros videntes, eu sempre tentei ajudar, sempre tentei ajudar materialmente. Muitos não aceitaram, então eu desisti. Eu tentei ajudar esses videntes financeiramente, não quiseram, entendeu? Eu tentei ser amigo, não quiseram, desprezaram minha amizade, né? Viraram a cara para mim, não sei porquê, né? Depois começaram até a falar mal de mim, me difamar, caluniar. Eu não fiz nada para eles, nada de mal, só queria fazer o bem. Teve vidente que eu cheguei, esse mesmo que falou para mim que Nossa Senhora ia tirar o plano dela com ele, as graças dele ia dar para outro jovem que ia subir no monte, obedecer e tudo. Esse aí mesmo, tentei ajudar financeiramente, tentei ajudar oferecendo material de divulgação, me oferecendo até para fazer livro das mensagens para ele, já que era muito pobre, não conseguia fazer. Então eu falei: então me passa as mensagens que Nossa Senhora te deu, que eu faço um livro para você. Eu tinha acabado de fazer o meu livro grossão, marrom, eu faço o seu para você, de graça, não te cobro nada, faço por você, por Nossa Senhora. Não, que não quero, não sei o que, não vou dar, não vou passar. Eu falei assim: então, ó, se dane, vá pastar, tá? Vá, estou tentando ajudar, não quer? Então, ó, vai se ferrar. A minha parte eu fiz, eu tentei ajudar, não quis? Então, ó, lavo minhas mãos, entendeu? Muitas almas podiam ter esses livros, podiam ter se convertido, se salvado, não quis? O problema não é mais meu, vai se ver depois com Nossa Senhora e com Deus. A minha parte eu fiz, que foi lá falar: ó, quero ser teu amigo, quero fazer teu livro para você, sem te cobrar nada, para te ajudar, para encher esse lugar aqui de peregrinos, de almas cheias de amor para Nossa Senhora. Quer? Não quero, não vou dar, não quero que você faça nada, não aceito. Ah, então vai se lascar, entendeu? Aí fiz o meu. Então, assim, eu sempre me aproximei deles para tentar ajudar, e sempre pensei também, né, tenho que me aproximar para ser uma força, para ser um apoio, para ser um ombro amigo, entendeu? Para ser como Jônatas e Davi, né? Jônatas amava tanto Davi, que Jônatas era príncipe, Davi era só um pastor de ovelhas. Jônatas amava tanto Davi que chegou a tirar a capa dele, deu para Davi, pegou a espada dele, deu para Davi, entendeu? Pegou o capacete dele, deu para Davi,
de tanto que ele amava Davi. E naquela época um príncipe não fazia isso por um plebeu, por um, entendeu? Um Zé Ninguém, mas de maneira nenhuma. Nunca que um príncipe ia fazer uma coisa dessa por um Zé Ninguém. Entendeu? E Jonatas era o príncipe de Israel. Era o príncipe escolhido de Israel, filho de Saul. E ele fez isso por Davi, de tanto que ele amava Davi, seu amigo, né? Ao ponto até de Davi falar, né? Quando Jonatas morreu, né? O amor de Jonatas era muito melhor que o das mulheres. Por quê? Porque era um amor sem interesse, era um amor puro, era um amor ágape, era um amor sublime, entendeu? Era um amor realmente que saía das profundezas do coração puro e bondoso de Jonatas, né? Por isso que Davi chorou amargamente quando Jonatas morreu, porque ele perdeu o amor da única pessoa que verdadeiramente o amou de todo o coração nessa vida, né? Por isso que Davi chorou tanto. Então, será, com os videntes a gente tem que ser assim, tem que ser como Jonatas, ter um amor igual de Jonatas por Davi, tem que amar assim, porque se não for assim, você só vai fazer os videntes de Nossa Senhora sofrer, só vai fazer sofrer. E se eles desanimarem por tua causa, você, como Nossa Senhora disse, você vai ser o culpado de tudo que vier a acontecer com eles, e também de tudo que vier a acontecer com as almas que não se salvarão, porque eles desanimaram e cansaram. Então, é um amor assim que a gente tem que ter por eles. É um amor assim que eu sempre quis ter por eles, e que eu sempre pedi para Nossa Senhora. Eu tentei, mas não quiseram, né? Então, a gente tem que ser assim. E com as pessoas de um modo geral eu também tento ser assim. Eu tento ser como um Jonatas para todo mundo, para quem quer esse amor, para quem dá valor a esse amor, muito bem, eu sigo dando. Mas quando eu percebo que também a pessoa não quer, não dá valor, eu faço como Nossa Senhora, viro a página e vou dar o meu amor para outras pessoas que querem, entendeu? Eu não tenho vocação, não tenho paciência para ficar amando quem não quer ser amado por mim. E tem outra coisa, não tenho paciência para ficar amando quem não quer ser amado do meu jeito de amar, tá? Se você quer que eu te ame, muito bem, você vai ter que aceitar o meu modo de amar, tem que ser do meu modo de amar, não do seu jeito, tá? Ou aceita o meu jeito de amar, ou então dá licença, vira a página e vou dar o meu amor para outra pessoa que quer ser amado como eu sei amar. É assim que eu faço. E com os videntes de Nossa Senhora, a gente tem que ser assim também. Você tem que aprender a amá-los do jeito que eles precisam e querem ser amados, não do jeito que você acha que você deve amar eles. Porque às vezes o seu jeito não serve, não é como eles querem, nem é como eles precisam. Então você tem que aprender a amá-los, você tem que saber amá-los do jeito que eles precisam e do jeito que eles querem, não do jeito que você acha. Esse é que é o problema. É por isso que a amizade entre as pessoas e os videntes às vezes não dá certo. É porque eles querem, são poucos os que querem amar os videntes, né? Mas alguns que querem, querem amar do seu jeito, e não dá certo por causa disso, porque não é o jeito que os videntes querem ser amados, não é. E também nesse amor tem que ter respeito, aliás, respeito em tudo. Uma família onde as pessoas não têm respeito umas com as outras é um inferno. Uma ordem religiosa onde as pessoas não se respeitam é um inferno. Uma empresa onde os funcionários não se respeitam é o inferno. E num santuário onde as pessoas não respeitam o vidente de Nossa Senhora é outro inferno começado já aqui na terra.
Então em tudo você tem que ter respeito. Nossa religião católica, depois de amor, a principal característica dela se chama respeito. Respeitar o próximo, porque o próximo é meu irmão. E como Nossa Senhora diz, não faça aos outros o que você não gosta que façam com você. Isso é respeito. Então, saber respeitar os videntes, saber amar os videntes, saber ser amigo. Tem gente que não sabe ser amigo dos videntes. Chega para os videntes, tudo bem, você vai falar de Nossa Senhora, vai falar de Deus, vai falar de oração, vai falar das coisas espirituais, né? Mas você não dá, a pessoa não dá chance para o vidente falar o que ele sente, não sabe consolar, não sabe compreender, não sabe ser amigo, não sabe ser companheiro, entendeu? Não sabe amar. E fica ali só cobrando deles, entendeu? Ou então insensível, que nem um bloco de gelo, entendeu? Não diz uma palavra assim, né, boa. Não sabe consolar quando o vidente está sofrendo, né? Não sabe amar. Não sabe ser irmão, não sabe ser amigo, não sabe ser nada, entendeu? Então, é por isso que não dá certo muitas vezes. E alguns videntes até chegam a desanimar e a cansar, porque se sentem sozinhos na multidão. Essa é que é a verdade. Tem uma tonelada de gente em cima ao redor deles, mas estão sozinhos, porque não tem nenhum Jonatas ali, ó, entendeu? Que ele pode olhar e pode falar: espírito do meu espírito, alma da minha alma, que verdadeiramente me compreende, me ama, né? Me ajuda, me apoia, me dá força, né? Me dá carinho, me dá amor, para que a parte humana dele possa ter forças para ele cumprir, para o vidente cumprir a missão de todos eles, né? De qualquer um deles é uma missão muito pesada. E eles não precisam só de orações, eles não são só espírito, eles são humanos, carne também, precisam de amizade, de amor, de carinho, de compreensão, precisam de amor. Todo ser humano precisa de amor. A pessoa que não tem amor de ninguém, que vive na solidão, abrevia os dias, morre, fica em depressão, às vezes até, né, tem gente que faz besteira, né, e abrevia a própria vida, né, dá fim à própria vida. Então, os videntes também são humanos, também precisam de amizade, carinho, compreensão, amor, né, e sobretudo, não precisam de pessoas que os cansem. Não precisam de pessoas que os desanimem, porque um vidente que verdadeiramente ama Nossa Senhora, quando ele vê que as pessoas fazem as coisas sem amor por Nossa Senhora, fazem as coisas com má vontade para Nossa Senhora, fazem as coisas de qualquer jeito para Nossa Senhora, aquilo fere profundamente o coração dele. E ele se sente desanimado, porque ele vê: nossa, eu estou sofrendo por causa de gente assim? Eu estou fazendo tudo isso por causa de gente assim? Ah, não. Não vale a pena. Então desanima. Entendeu? É como se fosse uma pessoa que tivesse uma mãe e tivesse um amigo. E ele pede, esse amigo pede para o outro: olha, me ajuda aqui a fazer uma coisa aqui na casa da minha mãe. Me ajuda a consertar aqui o telhado da minha mãe. Me ajuda a reformar aqui a casa da minha mãe. Aí o amigo diz: tá bom, eu ajudo. Aí depois, lá durante o serviço, ele vê, né, ele fazendo as coisas tudo mal feito para a mãe dele. Ele vê aquela pessoa fazendo as coisas tudo de qualquer jeito para a mãe dele, sem amor, entendeu? Pela mãe dele e até por ele também, né? Então, como que essa pessoa vai se sentir? Ela vai se sentir desprezada,
O coração dela vai ser ferido ao ver o amigo que diz que gosta dele, mas fazendo algo para a mãe dele com uma vontade, sem amor, de qualquer jeito, entendeu? Ou nem querendo fazer. É assim que muitos videntes se sentem quando veem as pessoas fazendo as coisas para Nossa Senhora mal feitas, sem amor, sem boa vontade, sem perfeição, sem carinho, ou até nem querendo fazer. É assim que eles se sentem. Isso desanima. Isso desanima. Se você fizesse isso com um amigo seu, eu tenho certeza que ele desistiria de ser seu amigo. E é assim também que os videntes se sentem. Então não faça isso com eles, né? Não faça eles desanimarem. Como eu falei aqui na oração agora há pouco, faça os videntes sentirem que valeu a pena tudo o que eles sofreram, todas as perseguições e calúnias, injustiças, tudo que eles sofreram para salvar você. Faça eles sentirem que valeu a pena. Mostre para eles amor, boa vontade, carinho, amizade sincera. Eu sei que não adianta ficar falando tudo isso, porque amizade é uma coisa, amizade sincera, amor sincero é uma coisa natural. Ou você tem ou você não tem. E não é uma palestra, não é uma exortação que vai fazer você ter amor. Amor é uma coisa que você decide ter ou não ter por uma pessoa. É uma coisa que você quer ou você não quer ter por uma pessoa. Depende de você. Depende da sua decisão, né? Mas se serve para alguma coisa, né? Medite nisso. Medite. Medite e pense: estou sendo um verdadeiro amigo dos videntes de Nossa Senhora? Estou sendo verdadeiramente um Jônatas para os amigos de Nossa Senhora, a mesma coisa que Jônatas foi para Davi, um amigo verdadeiro? Ou eu estou só cansando e desanimando esses videntes? Pare e medite sobre isso. E se você está desanimando eles, mude. Porque Jesus na cruz, com a sua morte, com a redenção copiosa, ele conseguiu para você a força, a graça, para você mudar aquilo que você quiser na sua vida. Ele conseguiu para você a força e a graça para você mudar qualquer tipo de comportamento seu. E você vencer a você mesmo, o seu eu, os seus defeitos, e você se tornar uma pessoa melhor, uma pessoa santa. Basta você querer e basta você também pedir a ele. E ele te dará. Porque ele diz: a quem bate será aberto, quem procura encontrará, e a quem pede será dado. Vamos lá, a bênção final. Pela poderosa intercessão de São Geraldo, Santa Luzia, Santo Ildefonso, todos os anjos e santos, desça sobre todos a bênção de Deus e da nossa Mãe Maria Santíssima. Pai, Filho e Espírito Santo, amém. Vamos em paz, que a nossa mãe acompanhe a todos, e até domingo que vem, se Deus quiser. Sábado não vai ter cenáculo, porque é o último sábado, né, se não me engano, de novembro. Então é o sábado da divulgação. Mesmo que não seja, vamos fazer uma divulgação sábado que vem, que está precisando. Precisamos ver se a gente consegue conquistar mais alminhas, né, para nossa mãe Maria Santíssima. E no domingo que vem conto com vocês aqui na festa de Nossa Senhora da Medalha Milagrosa, a festa dela mesmo, junto com Santa Cecília. Estou esperando por vocês aqui domingo que vem, tá bom? Uma boa semana de trabalho e de estudo para todos, e a todos que vieram ontem ajudar aqui na roçada: o Betão, o seu Oscar Iral, Natálio, o Sebastião, que está aqui todo sábado nos ajudando, o Celso, o pessoal que veio com o pai do Vini, seu Altamiro. Eu tenho medo de esquecer de alguém e ficarem chateados,
a todos que vieram, as meninas também que vieram ajudar, Lavínia, o Edils, que ficaram limpando as imagens do pátio todinhas naquele solão, a Lavínia, o Edils, outras pessoas que vieram ajudar, muito obrigado, as meninas também, as minhas filhas espirituais que estavam lá na barraca ajudando, né, com as imagens, muito obrigado a Vavá, né, que é assim, meu anjo, né, ajudador, sem ela não conseguiria, né, mandar o material do santuário pelo correio, não conseguiria fazer tanta coisa, que graças a Deus ela me ajuda, né, é um Simão Cirineu que me ajuda a carregar a cruz, muito obrigado, querida, que Nossa Senhora te abençoe muito, e eu gostaria também de dizer por fim, né, a Inês, que hoje Nossa Senhora não falou em voz alta, em público, mas Nossa Senhora disse, pediu para eu transmitir para a Inês o seguinte, esse recado, essa mensagem, Nossa Senhora disse assim, Marcos, diga à minha querida filha Inês, que eu sinto muito pelo falecimento da mãe dela, mas que ela não se preocupe, a mãe dela está comigo, ela está bem, e agora eu serei, já sou sua mãe, mas agora eu serei sua mãe em dobro, para cobrir, né, a ausência da sua mãe terrena, diga a ela que eu a amo muito e eu nunca a deixarei. Tá vendo, querida? Nossa Senhora te ama tanto, tanto, e ela vai estar com você para sempre. Então eu sei que o coraçãozinho, a alma está doendo por você ter perdido a sua mãezinha, né? Eu também já sofri pela perda de pessoas que eu amava tanto. Eu sei como você está sofrendo, mas conte com as minhas orações, viu? Conte com os meus sacrifícios também. Vou oferecer por você a minha dor de cabeça para que Nossa Senhora te conforte, te console. E veja, Nossa Senhora ama você, ela vai ser sua mãe em dobro agora. Então, né, confie nela e busque nela a força para você continuar em frente na sua caminhada e você chegar até as suas duas mães lá no céu, Nossa Senhora e a sua mãezinha da terra, que Nossa Senhora levou com ela para o céu, também como uma recompensa, né, pelas suas orações, pelo seu amor por ela, né, a virtude da filha, né, mereceu para a mãe a graça do paraíso. Então, que isso conforte seu coração, viu, e parabéns, porque você merece essa graça de Nossa Senhora, viu, beijo no seu coração, e te amo muito, e estou rezando por você, pelo Altamiro também, viu, pela sua família. Muito bem, na saída, passem lá na nossa barraca de material para vocês levarem o rosário novo, que Nossa Senhora gostou tanto, né? Passem lá na nossa barraca de lanche para vocês levarem a minha macarronada, a minha pasta rica, quentinha, esperando por vocês lá. E no domingo que vem, a gente se vê aqui outra vez, se Deus quiser. E amanhã, tô na Rádio Mensageira da Paz, esperando por vocês. Nossa, esqueci também, gente. Volta, presta atenção. Isso é importante. Nossa Senhora, hoje na aparição, ela me pediu um esforço a mais por ela. Aí eu pensei, puxa, será que além da cabeça, agora vai doer o coração também? O que será que é? Aí ela falou o que que era? Nem é tanto esforço assim, né? Ela me pediu se pelo menos duas vezes por semana eu não poderia permitir a ela falar para os filhos dela, na aparição dela, como era há 5 anos atrás, né, em 2013, quando tinha transmissão aqui todo dia à noite e vocês assistiam, né, pela nossa TV na internet. Aí eu falei, claro que sim, mãezinha. Eu parei aquilo na época porque eu fiquei doente, né, com a dor de cabeça e outros problemas, eu não pude fazer mais. Mas se a senhora quiser, eu faço sim. Ela disse, não precisa ser todo dia. Se você me permitir isso, né,
falar para os meus filhos, pelo menos mais umas duas vezes no meio da semana, eu te agradeço, porque eles precisam da minha palavra, eles precisam do meu amor. Eu falei assim: demorou, que dia que a senhora quer? Então ela falou: eu quero terça e quinta-feira, você pode fazer isso por mim? Eu falei assim: claro que eu posso. Então, terça-feira e quinta-feira, às 10 horas da noite, eu vou estar esperando vocês aqui na transmissão da nossa TV, tá? Eu vou rezar um terço breve com vocês, e daí logo em seguida, creio, né, Nossa Senhora vai dar sua mensagem, assim, acredito que em uma hora dá para fazer tudo, então não vai puxar muito também vocês. Então, 10 horas da noite, terça-feira e quinta-feira, eu tenho encontro com vocês aqui com Nossa Senhora, na nossa TV Apparitions, tá? Na nossa transmissão, como era antigamente quando a nossa TV entrou no ar, né? Dois dias acredito que eu vou dar conta e vocês também vão dar conta. Então, terça e quinta, 10 horas da noite, entrem lá, tá? No Apparitions Plus ou no blog da rádio, que vai transmitir para vocês a aparição de Nossa Senhora ao vivo com a sua mensagem, ok? Então, conto com vocês. Até lá, se Deus quiser. Terça-feira, depois de amanhã, estou esperando vocês já. Gente do céu, eu estou tão cansado que esqueci até perguntar para o Diego se Nossa Senhora hoje se refletiu nos meus olhos mais uma vez, né? Puxa, me perdoe, me desculpe. E aí, Diego, se mostrou? Ótimo, então pode mostrar para nós aí, para o mundo inteiro. Pode mostrar. Lá está ela com a mão esquerda levantada. Nossa Senhora, Eva Rainha, mensageira da paz, diz comigo: eu sou feliz por estar vendo esse sinal de Nossa Senhora. Eu sou feliz por estar nessa obra de salvação de Nossa Senhora. Eu sou feliz por ser um filho escolhido de Nossa Senhora. E eu queria ter um filho vidente assim. Maravilha, todo mundo pode ver que não é a mesma imagem do altar, né? Porque é diferente, se move, né? E aquilo que os que não têm fé, os inimigos das aparições falam, que é reflexo, né? Do altar, que é a imagem da capela, que é a luz da capela, tudo mentira, tudo falso deles. É ela sim, tanto que se mexe e se deixa fotografar em posições diferentes. E não é a mesma imagem do altar, não é, não adianta
já foi provado muitas vezes e ela mostrou isso de novo hoje. Para ela, uma salva de palmas final. Muito bom, o Diego, já faz um favor, já recorta aí essa foto para mim, só a parte, né, do olho, que essa aí você aumentou, né, para a gente poder ver bem, já recorta ela, já manda para mim para colocar no blog agorinha mesmo, para vocês já poderem divulgar esse sinal para todo mundo, para todas as pessoas, para todo mundo ver que a nossa mãezinha do céu está viva aqui no meio de nós, nessas aparições, e nós somos muito felizes, porque nós estamos na última aparição dela na história da humanidade, que é a maior graça de Deus e do seu coração imaculado para nós, né? Então, vamos em paz, que a nossa mãe nos acompanhe, e depois vocês pegam aí essa postagem do meu blog, esse sinal, e divulga, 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 para a gente conquistar mais almas para nossa mãezinha querida, tá bom? Conto com vocês.